Voltei, né? Olá, boa noite. Sejam todos e todas bem-vindas e bem-vindos ao Biodiversidade em Foco, uma conversa que acontece ao vivo todas as quintas-feiras aqui no canal do YouTube da Fundação Biodiversitas. Meu nome é Marina, eu faço parte da Fundação Biodiversitas, que é uma organização não governamental comprometida com a conservação da biodiversidade e que promove ações de caráter técnico-científico em todo o país. Antes de mais nada, eu gostaria de pedir a vocês para poder dar um joinha, adicionar o sininho e se inscrever no canal. Também faço o convite para que vocês nos sigam no Instagram, arroba Fundação Biodiversitas, sem cedilha e sem tio. Bom, como vocês já sabem, a ideia desse programa é ampliar o diálogo sobre temas relacionados à proteção à biodiversidade, trazendo sempre informações de qualidade. E hoje nós vamos falar sobre o plantio de árvores como uma solução inviável para mitigar as mudanças climáticas. E o nosso convidado é o Fernando Silveira, que é professor do Departamento de Genética, Ecologia e Evolução da UFMG. Essa participação hoje é bem especial para mim, porque o Fernando, né, que eu conheço de outros carnavais, né, é uma pessoa que faz parte da minha história, faz parte de um momento muito bacana da minha história, então eu estou super feliz de ter o Lelê aqui com a gente hoje. Bom, Lelê, eu agradeço muito a sua participação, a sua disponibilidade de. No final do dia, depois de tanta coisa, ainda dedicar aí uma horinha para a gente, né? Para estar aqui conversando. E muito obrigada mesmo. E eu vou começar pedindo que você se apresente com mais detalhes e conte para nós qual que é a sua história climática. Ah, eu que agradeço você, Marina. Fico feliz demais estar aqui, te rever depois de tanto tempo. Obrigada, Biodiversas, pelo convite também. Foi muito bacana. E estou feliz de estar aqui para poder falar um pouquinho sobre esse tema tão importante para todo mundo, né? Eu sou professor do Departamento de Genética, Ecologia e Evolução da UFMG. Trabalho com ecologia vegetal. E desde que comecei a fazer iniciação científica, sempre trabalhei com vegetação campestre, vegetação aberta, né? Seja no cerrado ou seja no campo rupestre. Então, a minha paixão por esses ambientes foi desde o início da minha graduação, desde que eu estava no quarto, quinto período, eu já comecei a trabalhar com essas vegetações, tentar entender um pouco da ecologia desses ecossistemas tão importantes. E recentemente tem havido um grande movimento internacional, campanhas de plantio de árvores maciços em vários lugares do planeta, incluindo nesse tipo de ambiente. Mas essas campanhas, elas são realmente um problema sério, ao contrário de que todo mundo pensa, de que plantar árvore é sempre bom. Então, basicamente, o que a gente vai fazer hoje é tentar um pouco desmistificar, desconstruir essa ideia de que ficar plantando árvore sem critério, sem planejamento, é uma coisa boa. E esses plantios, eles são, o pessoal argumenta que são a melhor forma de mitigar as mudanças climáticas, o que também não é verdade. Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre essa ideia aqui, para poder ver o que que a gente pode chegar de conclusão no final. Tá bom? Joia! Bom, é isso mesmo. A nossa. Acho que desse, né, com essa sua introdução, a gente já começa a entender por que que no título a gente tinha o parênteses do inviável, né? Isso.
Eu acho que para começar, como o nosso público é muito heterogêneo, eu acho que a gente podia começar justamente discutindo por que plantar árvores tem sido defendido com tanta força, né? E que realmente, em algumas situações, é o melhor a se fazer. E depois a gente segue para esse lado de por que não, né? Eu acho que a gente Isso. pode começar com essa conversa. Tá. Então, plantar árvores é uma coisa que está na mídia, que está nos jornais, que está nas redes sociais, que está na ciência, que está em vários lugares, né? Até no nosso inconsciente. Quando eu postei nas minhas redes falando que, fazendo a propaganda de hoje, muita gente falou: é isso mesmo, Lele, a gente precisa plantar árvores. Eu falei: não, é justamente o contrário, a gente precisa pensar um pouco antes de fazer esse tipo de coisa. Qual que é a ideia por trás do plantio de árvore, né? A gente está vivendo uma época do planeta que é chamada de antropoceno, né? A época onde o homem causa a maior parte dos impactos no planeta. Então, as florestas e os outros ambientes nunca foram tão degradados, tão destruídos quanto são atualmente. Então, é uma atitude nobre, né? Valiosa a gente pensar que a gente precisa restaurar esses ambientes aí. Então, o que que acontece? No dia 1º de março do ano passado, a Organização das Nações Unidas, ela publicou um issue, né, um verbete falando que de 2021 a 2030, ou seja, a próxima década, vai ser a década da restauração. E a partir disso, então, a gente precisa restaurar 150 milhões de hectares no planeta, tá? Isso em 2014 foi ampliado para 350 milhões através da Declaração de Nova York. E, mais recentemente, a gente teve aí, até no Fórum Econômico Mundial, grandes governos e empresas discutindo como fazer a restauração em larga escala. A gente precisa restaurar o planeta quase todo, por causa desse nosso impacto. Não, até aí tudo bem. Só que se vocês começarem a olhar em detalhes esses documentos, eu tenho até uma apresentação, se vocês quiserem que coloque, Mariana, tá? Eu vou colocar, que aí a gente vai vendo. Mas eu não vou me ater a essa apresentação toda, não. A gente vai fazer na forma de conversa. Vocês fiquem à vontade para poder me interromper quando acharem necessário, tá? Ótimo, ótimo. Vamos assim mesmo, bem Então solto. tá. Isso. Então, olha só, gente, o que que aconteceu? O pessoal começou a falar sobre essas iniciativas aqui, né? A Bone Challenge, que é o desafio de Bone, que foi onde iniciou essa primeira conversa, 250 milhões de hectares. E agora existem umas coisas de jamais vista, de escala jamais conhecida, né? Como uma plataforma para plantar 1 trilhão de árvores. Existem uma série de trabalhos aí, de acordos internacionais para plantar árvores. Então, percebam, gente, plantar árvores é diferente de restaurar os ecossistemas, tá? Olha só esse mapa que saiu aqui, ó, tá vendo? É de florestas, tá? E aí eu pergunto a você, gente, será que essas regiões estão marcadas no globo aqui como áreas prioritárias? São todas florestas? Não, a gente vai ver que essas iniciativas, elas são basicamente para plantar árvores onde não existiam árvores antes, tá? Algumas dessas áreas, como vocês podem ver, no nosso próprio cerrado brasileiro ou aqui na savana africana, são mapeadas aqui como se fossem áreas degradadas e que servem então como oportunidade para restauração. Vou mostrar para vocês o que que esse pessoal chama de áreas degradadas. Olha aqui, são algumas dos cerrados, das savanas, dos campos mais ricos em espécies do planeta. São áreas que são consideradas hotspots de biodiversidade, centros de endemismo, onde a gente tem muitas espécies ameaçadas de extinção, e segundo esses estudos aí, são áreas degradadas. Olha só alguns bichos aí que esse pessoal considera que são áreas degradadas, gente. Não tem nada de degradado nesses ambientes, né? São ambientes bastante conservados, pristinos, que têm uma flora e uma fauna bastante rica, bastante especial, adaptada a ambientes abertos. Olha só essa foto aqui, gente. Isso aqui é a região do Cabo, na cidade do Cabo, aí é a região dos Fimbos, onde tem essa vegetação
que é a área mais biodiversa de todo o planeta. Tá? Tem 9 mil espécies na região do Cabo. E isso o pessoal acha que é área degradada. Tá? Esse ano passado saiu um estudo, ficou muito famoso, foi muito compartilhado em redes sociais, pela mídia. É onde ele mapeou essas oportunidades para restauração. Percebam, gente, que ó, grande parte dessas áreas, na verdade, a imensa maioria delas, está aqui na parte sul, né, do planeta. Então, nos países em subdesenvolvidos, em desenvolvimento, e umas áreas também aqui no, na Rússia e no norte do Canadá, onde, na verdade, plantar não faz tanto sentido, a gente vai ver. Eles fizeram um trabalho muito simples e, no meu ver, muito irrealista, porque assumiram que é onde não tem árvore é um ambiente degradado, né? Então, basicamente, a ideia era que onde tivesse árvore estava bom, onde não tem árvore é degradado. Por quê, gente? Porque é um pensamento focado apenas em árvore, focado apenas em floresta. E eles mapearam, então, quase 1 bilhão de hectares de áreas de oportunidades para restauração que devem sequestrar 200 gigatons de gás carbônico, tá? Mas existe uma série de problemas com isso daí, e logo após a publicação desse trabalho, tiveram 7 respostas, e até hoje tem muitas críticas a esse trabalho, dizendo que eles superestimaram essa área, tá? De quase 1 bilhão de hectares. Porque, olha, não dá para ficar plantando árvore em deserto, não dá para plantar árvore em altas latitudes, né, nas tundas lá em cima, nas áreas boreais, não pode plantar em campos, em savanas e áreas urbanas. Tá? Então, eles não consideram também onde a agricultura e a pecuária vão expandir. Nós estamos com a população crescente, nós vamos precisar de alimentar essa população, então a gente não pode ficar plantando árvore e deixar as pessoas com fome. Tá? Então, percebam que é um dilema socioambiental, não apenas ambiental. Árvores secam rios, a gente vai mostrar daqui a pouco, tá? E eles acham que antes de ter esse plantio deles, não existia nada de carbono no solo. Tá? Então, existem uma série de problemas, e aí um dessas cartas aqui eu até tive a honra de poder participar também, um trabalho que foi liderado pelo Joe Veldman. Né? A gente fez as contas e, tirando essas áreas onde não são adequadas para plantio de árvore, a estimativa de 200 toneladas cai para 42 toneladas. Então, eles estimaram, superestimaram 5 vezes o trabalho, a área que é possível. E aí a gente nota, pela resposta que eles fizeram ao nosso comentário, que eles absolutamente não têm conhecimento dessas áreas que eles mapearam para o plantio de árvores, né? Eles argumentam, eles estão dizendo que nós falamos sobre áreas secas, áreas semiáridas, e não tem nada disso, né, gente? A savana brasileira, o cerrado, tem aproximadamente aí mais ou menos 1.500 milímetros de chuva durante o ano. Não tem nada de seco nisso. Nós não estamos falando de deserto, nós não estamos falando nada disso. Eles estão falando de desertificação, que não tem nada a ver com o que a gente está falando. Eles não conhecem o sistema que eles estão falando, né? Foi um trabalho de modelagem onde não teve nenhuma validação do campo e isso gerou uma série de desconfortos na comunidade científica. Mas além desses problemas técnicos, existem uma série de considerações éticas também. Vocês entrarem no canal do YouTube do grupo de pesquisa, vocês vão ver que um vídeo foi retirado, tá? O vídeo que estava lá anteriormente, ó, foi substituído por esse aqui com data de 8 de outubro, sexta-feira passada. No vídeo anterior, o chefe do laboratório falava que plantar árvores é a melhor estratégia para mitigar as mudanças climáticas, o que a gente sabe que não é verdade, né? A melhor estratégia para isso é não tirar o carbono do solo, né? Não extrair mais combustíveis fósseis, tá? Eles tiveram que reeditar esse vídeo, mas o estrago já estava grande, já estava feito. É, falaram que os governos e as companhias, as grandes indústrias, não precisariam tomar nenhuma medida se a gente conseguisse plantar aquela quantidade de árvores que eles falaram. Outro problema seríssimo é que eles tiveram uma divulgação muito grande na mídia, inclusive em revistas que não estão nem a ver com meio ambiente estritamente, tá?
E isso gera uma informação errada muito que se propaga de uma forma muito séria, muito comprometedora. Então, existem trabalhos já científicos mostrando que a forma de comunicar resultados científicos pela mídia, pela grande mídia em especial, pode causar algumas ameaças para a conservação. E eu acho que isso é uma grande parte do que está acontecendo agora, tá? Não é para plantar árvore em todo lugar, não, tá? Outra razão de preocupação muito grande é que os financiadores dessa pesquisa são ONGs ou indústrias que plantam árvores, né? Então, da mesma forma que a gente pode imaginar que a indústria do tabaco não pode legislar sobre leis relacionadas ao tabaco, a indústria do petróleo não pode legislar sobre da opinião sobre legislação sobre o petróleo, por que que uma ONG ou uma empresa que planta árvores pode financiar um estudo que argumenta que plantar árvores é a melhor alternativa para mitigar as mudanças climáticas? Olha, pode até fazer isso, não estou dizendo que é errado, mas no mínimo os autores têm que declarar que existem conflitos de interesse, que existe uma pressão. Então não existiu muita transparência nesse trabalho. Foi um problema muito sério, a comunidade científica ficou bastante incomodada com isso. Então, em virtude disso aí, a gente resolveu escrever um trabalho, eu vou discutir com vocês agora, que é sobre a restauração desses biomas tropicais graminosos. O que a gente está chamando de biomas tropicais graminosos? São os cerrados e os campos, esses ambientes abertos que são dominados por plantas herbáceas, muitas vezes gramíneas, orquídeas, bromélias, as canelas de Emas, tão queridos nossos aqui em Minas Gerais, né, na Serra do Espinhaço e na Serra da Canastra, em outros locais também, tá? Mas são ambientes abertos que a gente vê que naturalmente as árvores não ocorrem lá, tá? Então eu vou discutir rapidamente alguns desses mitos, mostrando que esses biomas tropicais graminosos não são florestas degradadas, e menos ainda são estágios iniciais da sucessão ecológica, tá? Olha só, gente, isso aqui é um gráfico mostrando para diferentes partes do mundo onde que tem florestas em verde e onde que elas se transformaram em ambientes abertos. Essa corzinha creme aqui. Então a gente tem evidências tanto para o Mediterrâneo, na China, a América do Norte, Ásia, África e América do Sul. A gente vê que essas florestas se transformaram em ambientes abertos em diferentes épocas, mas muitas delas ocorreram alguns milhões de anos atrás, tá? Lá no Plioceno, aproximadamente, a última mudança foi há 12 milhões de anos atrás. Não existia ser humano para degradar a floresta. E já existiam esses ambientes abertos. Então, essas florestas deram lugar a esses ambientes abertos através de processos naturais de mudanças climáticas que ocorreram paulatinamente ao longo do tempo. Então, hoje existe uma imensidade de espécies que são endêmicas desses ambientes abertos, tá? Existe uma série de evidências também que suportam isso. Por exemplo, no nosso cerrado aqui, ó, mostrando em vermelho, é quando que surgiram espécies que têm essas estruturas subterrâneas bem desenvolvidas. Essas estruturas a gente chama de xilopódio. Elas são uma forma das plantas rebrotarem quando pega fogo, quando são comidas por alguns animais ou quando tem muita seca. E esses três fatores, seca, fogo e animais pastadores, só existem, não só existem, né, mas são especialmente importantes em ambientes abertos. Então, esses ambientes abertos não têm nada a ver com a degradação florestal, tá? Existe também um mito de que a cobertura arbórea é o indicador se o ambiente é bom, ou seja, quanto mais árvores, mais saudável está o ambiente, tá? Então, nessa foto aqui ilustra, se a gente fosse acreditar nesse mito, né, um ambiente extremamente degradado, e na verdade é a flora mais rica do planeta, tá? Então, a cobertura de árvores não é um indicador confiável da qualidade do ambiente para os ambientes abertos. Para a floresta, tá ótimo, tá lindo, tá? Mas para os ambientes abertos, não tem nada a ver, tá? Então, aquela coisa que é bem comum, né? A gente vê a Greta Thunberg e um monte de ambientalistas todos falando que a gente precisa plantar árvores, porque isso é sempre bom. Na verdade, não é, tá? Então, esse trabalho aqui mostrou
que plantar árvores, né, pode causar danos para a biodiversidade e para serviços ecossistêmicos em 40% desse mapa aí, tá? Que basicamente, se a gente plantar árvores onde não deve ser plantado, a gente pode até capturar carbono, mas o que vai acontecer é que a gente vai ter um custo muito grande em termos de secagem, né, de drenagem de bacias hidrográficas. As árvores precisam de muita água, então elas vão secar rios. Isso já aconteceu em alguns locais do planeta e está acontecendo também. Isso está acontecendo na China, isso aconteceu na África do Sul, tá? Então, na própria região do Cabo, onde eles plantaram árvores com essa ideia, não tem fundamento, ocorreu o que eles chamavam de Day Zero, né? Foi o dia que acabou a água na cidade do Cabo. 6 milhões de pessoas dependeram de caminhão-pipa para poder beber água, para tomar banho, para lavar as coisas, tá? Então, o que é mostrado, então, gente, se vocês prestarem atenção aqui, ó, é que todas essas barrinhas que estão do lado esquerdo dessa linha aqui, ó, tá? É o que que acontece quando a água dos rios, dos cursos d'água diminui. Então, esse afforestation aqui é quando você planta florestas onde elas não existiam antes, tá? Vocês podem ver que elas secam os rios, tá? Então é um problema muito sério. Então a gente precisa decidir se a gente vai querer sequestrar o carbono ou se a gente vai querer ter água para beber, tá? E para a biodiversidade as consequências são similares, tá? Percebam aqui, gente, ó. Se a gente aumenta a cobertura arbórea, o que que acontece é que as espécies de savana começam a diminuir as suas populações, começa a diminuir a riqueza e começa a diminuir a cobertura herbácea, tanto para plantas quanto para animais. Então, quando a floresta chega, as espécies que são intolerantes à sombra, elas desaparecem. Então, muitas vezes, gente, floresta diminui a biodiversidade. Tá? A gente não pode assumir que floresta é sempre maravilhoso, melhor do que os outros tipos de ambiente, não. Tá? Se a gente pensar, olha só, aqui a gente tem um mapa onde tem as áreas prioritárias para conservação da biodiversidade, né? E originalmente eram 25, várias delas, aproximadamente um terço, são áreas abertas, ou tem áreas abertas, né? Esses ecossistemas que a gente chama de graminósos. Tá? Então, algumas das áreas mais ricas do planeta são áreas abertas. Tá? Então, esse mito de que esses campos e cerrados e savanas viram sem poucas espécies também é falso, tá? Outra ideia também errada é de que esses campos eles não têm muitos serviços ecossistêmicos, ou seja, tem muito mais água nas florestas do que no cerrado. Nem sempre, tá, gente? Esse estudo aqui demonstrou que campos, tá, ambientes abertos lá na Califórnia são fontes mais seguras de sequestro de carbono do que florestas. E a razão para isso é porque muitas dessas florestas pegam fogo, então todo aquele carbono que foi sequestrado, ele é perdido na atmosfera novamente. Enquanto que nos grasslands, nos ambientes abertos, grande parte da biomassa é subterrânea. Então, quando o fogo passa, o carbono continua sequestrado embaixo da terra e não volta para a atmosfera. Então, esses ambientes abertos, eles são como se fossem florestas invertidas que conseguem segurar o carbono de uma forma muito mais confiável e segura, tá? Pelo contrário do que esse mito coloca, né, os ecossistemas abertos, esses campos e savanas, servem para prover muitos serviços ecossistêmicos. E um dos mais importantes está aqui, ó, o sequestro de carbono e a produção de água. Tá? Então, se a gente quer ter água, basta lembrar que no Cerrado é a fonte, né, são as nascentes, as principais bacias hidrográficas do nosso país. Tá? Então, a gente imagina, né, que, baseado no que a gente sabe de floresta, quando pega fogo, ou quando passa algum tipo de distúrbio, né, grandes pastadores, isso é prejudicial. Mas nos ambientes abertos, nem sempre é assim. A gente pode ver nesse mapa aqui mostrando que evidências de incêndios são constatadas desde o Siluriano, tá, gente? Desde alguns centenas de milhões de anos atrás já existia fogo
Então, fogo já vem convivendo com essas espécies há bastante tempo nos ambientes abertos. E nós estamos vivendo essas épocas de incêndio, que são incêndios causados pelo homem, são incêndios diferentes dos incêndios naturais, tá? Mas geralmente, quando ocorre um incêndio natural, as plantas são capazes de responder rapidamente, rebrotando, florindo e muitas vezes frutificando. Tá? Justamente porque elas têm essas estruturas subterrâneas bastante desenvolvidas. Então, isso permite a rebrota após a passagem do fogo. Então, elas não sofrem tanto com a passagem do fogo quanto ocorre em floresta. E da mesma forma, os grandes herbívoros são muito importantes para manter esse tipo de ecossistema. Tá? Aqui a gente tem fotos de animais que já foram extintos, mas são grandes mamíferos que viveram aqui até 11 mil anos atrás. E é mais uma evidência de que esses ambientes já são abertos antes da presença do homem. Tá? Então, a grande realidade é que restaurar esses ambientes é bastante difícil. Tá? Isso daqui é uma foto de uma área degradada aqui na Serra do Cipó, 15 anos após o distúrbio. Tá? Numa floresta, após 15 anos do distúrbio, em torno de 60% da biomassa, dependendo da floresta, da biodiversidade, já voltou. Olha aqui, pessoal, 15 anos depois, praticamente não voltou nada. A gente tem uma ausência de vegetação quase completa e a areia branca exposta. Tá? Então, eu vi esse trabalho publicado esse ano agora, que estimou que para essa vegetação, em torno de 1.400 anos são necessários para voltar a ser o que era antes. Tá? Então, é uma escala temporal muito mais ampla, muito maior do que uns 50 aninhos que as florestas geralmente precisam. Tá? Então, tem gente que diz, olha, são só oportunidades, estão só discutindo, mas a realidade é que essas iniciativas de plantio de árvores já estão acontecendo hoje em dia, em várias partes do nosso planeta, tá? Algumas delas são muito importantes porque remetem então a voltar florestas que foram degradadas pela ação antrópica. Mas outras são iniciativas que são não pouco planejadas, vamos dizer assim, de se sair plantando árvores em todos os locais. Tá? Inclusive, na Etiópia, eles já estão plantando muitas. Na China, estão plantando árvores em desertos. As árvores morreram, gastaram muito dinheiro e não adiantou em nada. Né? Então, foi desperdício de recurso e de tempo muito grande. Tá? Existem diversos interesses econômicos envolvidos esse plantio de árvores, tá? As grandes empresas, elas estão colocando dinheiro para poder fazer esse plantio, para tentar alcançar esse 1 trilhão. E o ponto é que vocês podem plantar árvores onde foram florestas. Isso é maravilhoso, gente. Tá? O ponto aqui não é criticar isso, mas se começar a plantar árvore onde não deve, a gente vai ter um problema muito sério que na verdade vai causar o oposto do que é desejado, tá? Existem riscos para plantio de árvore, tá? Toda vez que a gente toma uma ação, existem as consequências e existem os riscos também. Existem dentro desses riscos, então a gente pode plantar árvores e elas podem não responder bem a fatores climáticos, né? Com a seca que vai chegar agora, a gente está vendo. As árvores podem morrer, tem pestes, tem os incêndios. E também tem corte, né? As pessoas podem cortar as árvores, tá? Então a China é um exemplo de onde falhou por causa da seca, tá? Então perderam muito dinheiro e secaram as bacias hidrográficas lá. Existem relatos de cientistas que foram ameaçados de morte por terem escrito trabalhos mostrando que o plantio de árvores não é a melhor solução para prevenir a mudança climática. Então é uma questão muito séria. É o que ocorre nos bastidores da ciência e a gente não sabe todos os detalhes, mas é algo extremamente preocupante, tá? É uma perspectiva melhor para isso, a gente imaginar que a gente não pode sair daí plantando árvores. A melhor solução, a melhor estratégia para isso seria então a gente ter uma abordagem socioeconômica, onde a gente vai envolver as pessoas, né, os donos das propriedades rurais, os povos indígenas, os quilombolas,
Então, tudo isso tem que ser conversado, tem que ser negociado, e ao invés de plantar árvores, vamos restaurar ecossistemas. Tá? Árvores são primariamente importantes em florestas, mas a gente precisa pensar de uma forma mais ampla e restaurar outros tipos de ambiente também, não apenas as árvores. Tá? Existem uma série de outras alternativas para mitigar as mudanças climáticas. Tá? Uma delas é manter o carbono no solo. Nesse mapinha aqui embaixo à esquerda, vocês podem ver, quanto mais azul, né, mais próximo do azul, maior o estoque de carbono debaixo da terra, tá? Nos brejos, nas torfeiras. Então percebam, gente, que essas torfeiras, elas têm uma capacidade de armazenar carbono que é 3 vezes maior do que a biomassa aérea nas árvores. Tá? Então, a minha pergunta para vocês: o que que é melhor, a gente conseguir preservar isso daqui, que tem um potencial 3 vezes maior do que o plantio de árvores, ou sair plantando árvores que tem um custo e riscos muito maiores? Né? Essa é uma pergunta para a gente discutir aí ao final. Tá? Por exemplo, conservar baleias talvez seja uma estratégia mais eficiente do que plantar árvore. As baleias, né, quando fazem cocô, defecam. Elas fertilizam os oceanos e aí o fitoplâncton é capaz de sequestrar o carbono. Então, pega o carbono da atmosfera, fixa no oceano. Quando a baleia morre, as baleias morrem, elas caem lá no fundo do mar e com isso elas deixam o carbono armazenado lá no fundo. Aí elas comem o zooplâncton e aí permitem que o fitoplâncton floresça e sequestre o carbono. Ah, então, baleias são uma grande arma que a gente tem contra as mudanças climáticas, tá? Se a gente observar aquele mapa que eu mostrei inicialmente, a gente vai ver que grande parte das áreas prioritárias para plantio são no que a gente chama de do sul global, né? Os países em desenvolvimento. Então, está a América Latina, está a Ásia, parte do Sudeste Asiático e também grande parte da África, tá? Mas será que essas pessoas que moram aqui foram consultadas, foram perguntadas, né? Essas pessoas do sul agora estão começando a mostrar que essa perspectiva de plantar árvores não é a mais adequada para nós aqui, tá? Não parece justo que os países desenvolvidos possam produzir a sua pegada ecológica alta de carbono e quem tem que pagar essa conta sejam os habitantes e os ecossistemas do hemisfério sul, né? Não faz muito sentido do ponto de vista de justiça, né? Então, pouco a pouco parece que essas vozes começam a ser ouvidas, tá? E que já existem então iniciativas já começando a mostrar de que os campos, as torfeiras e áreas úmidas não devem ser alvo de plantação de florestas, tá? Então, com isso, eu já estou chegando ao final. A gente mostra aqui um trabalho que a gente recentemente publicou, onde a gente coloca uma agenda para a restauração desses ambientes e a gente mostra, então, que é importante a gente respeitar e entender a ecologia desses ecossistemas antes de tomarmos qualquer decisão, tá? E eu fico muito feliz, assim, de a gente ver que é uma luta um pouco injusta, né? A gente vê de poucos cientistas do Sul, sem recursos, sem muitas condições, lutando contra grandes, famosos, ricos cientistas aliados a empresas do hemisfério norte. Mas eu acho que essa comparação não é a mais correta, na verdade, é a desinformação que é o grande inimigo, né? A gente precisa que as pessoas do hemisfério norte conheçam nossos ecossistemas do hemisfério sul, para que possam entender um pouco mais da ecologia desses ambientes, tá? E fico muito feliz de dizer que recentemente, na verdade, ontem, foi publicado esse trabalho na Nature, então é a revista mais importante do mundo, mostrando então áreas importantes para a restauração e não o plantio de árvores apenas, tá? E esse trabalho já considera diferentes biomas, diferentes ecossistemas de uma forma muito mais ampla do que aquele primeiro que eu falei para vocês, tá bom? Então, para fechar a nossa conversa e começar um bate-papo, só queria dizer que o plantio de árvores ele é bom,
mas ele é apenas uma das soluções para mitigar as mudanças climáticas. Existem várias outras, tá? É não ter um planejamento cuidadoso com esse plantio pode piorar as mudanças climáticas, tá? Plantar árvores em regiões de altas latitudes aumenta a temperatura da Terra ao invés de diminuir, tá? E isso pode resultar na sexta extinção em massa ao invés de prevenir, tá? Então a gente não pode subestimar e ignorar a ecologia desses ambientes de savana e cerrado, porque isso mina a capacidade que eles têm de proteger a biodiversidade, serviços ecossistêmicos e os modos de vida tradicional das populações que vivem nessas áreas alfa. Tá bom? Então, Marina, por isso eu queria agradecer, deixar aqui os financiadores, né? E meu e-mail, se alguém quiser entrar em contato depois, pode ficar absolutamente à vontade para poder me escrever e vai ser um prazer conversar com vocês aí. Bom? Obrigado. Eu que agradeço, Lele, porque acho que a gente conseguiu nivelar toda a conversa, né, para todo mundo que está participando. Nós já temos um monte de pergunta aqui, para poder todo mundo saber o que que nós estamos conversando, o que que nós estamos falando. Muito obrigado, foi extremamente didático, extremamente bacana. Ah, obrigado a vocês. Bom, eu acho que a primeira pergunta, acho que é uma pergunta minha mesmo. Tá bom. Sobre, as metodologias utilizadas para poder determinar estoque de carbono nos cerrados e savanas, no solo. Então, Anina, isso aí já é uma das coisas que a gente criticou naquele trabalho que eles fizeram. Eles basicamente não fizeram nenhuma estimativa de carbono subterrâneo. Tá? Então eles assumiram que antes de fazer o reflorestamento não existia nenhum carbono ali. Por quê? Porque o grande problema desse trabalho que não fez essas estimativas é que eles pegaram simplesmente imagens de satélite, viram um ambiente onde tinha árvore e não tinha árvore. Onde não tinha árvore, para eles era um ambiente degradado. E com isso, então, eles acharam que não tinha carbono nenhum. Então, eles não fizeram nenhuma estimativa. Existem algumas metodologias que o pessoal utiliza para isso, mas para poder fazer no solo. Mas ainda assim tem um outro componente que é importante que o pessoal não tem avaliado direito, que são as estimativas de carbono na biomassa subterrânea, né, nas raízes, nos caules subterrâneos de um cerrado, por exemplo. Isso aí não é fácil de fazer, a gente não sabe exatamente como modelar, como fazer essas estimativas na escala necessária. Então, não tem uma resposta boa para essa pergunta, não. Para o solo, existem algumas estimativas, o pessoal consegue fazer baseado em matéria orgânica, mas para biomassa, e necromassa subterrânea, não tem isso ainda. É justamente isso. Recentemente, você está sendo atacado, né? Sendo atacado, as siriricas estão voando aí, tá tudo em cima de mim. Mas tá Bom, ótimo. mas eu assisti recentemente uma palestra do. Ah, eu esqueci o nome dele. Primeiro nome é o Lau, é o último nome dele. Ah, mas de onde? Ratan Lau. Ah, não É conheço, um não. pesquisador. Ele trabalha só com o carbono. Ele defende o carbono no solo. Tudo que você fala com ele a respeito de mudanças climáticas, para ele é o carbono do solo que vai solucionar. Assim, o carbono do solo. Prender o carbono que já está no solo, ficar no solo, não tirar mais Isso, petróleo, não tirar mais isso. carvão natural, não tirar mais nada, né? Gás natural, nada. Carbono que está no solo, fica no solo. E preocupar em aumentar o carbono do solo, né, É. por meio do plantio. Então, é tudo que eu assisti uma entrevista dele pelo Al Gore, o Al Gore entrevistando ele, que o Al Gore tem essa pegada, né, da mudança climática forte. E ele entrevistava e todas as respostas do Dr. Ratan Lal era carbono no solo, tudo. Qualquer pergunta que fizesse, ele É, faz transformava isso. sentido. Eu Você acho que faz sentido um pouco. Pode falar. não pode continuar, pode continuar. Porque se a gente pegar o carbono que não está no solo,
É o carbono que está na Terra, above ground, né, acima da Terra, pode queimar, né? E isso aí, como é que você vai fazer depois? O carbono que está debaixo da Terra é o carbono mais seguro que tem, tá? Ele que consegue se proteger, por exemplo, de fogo ou de seca. Mas o carbono aéreo é difícil, né? Vai queimar. Nós não vemos incêndios acontecendo. Então, não tem, o carbono debaixo da terra, ele é mais seguro, de fato. Eu acho que concordo com esse cara aí também. Gostaria até de conhecer mais os trabalhos dele. Eu vou me certificar do nome dele e te mando, mas eu acho que o nome dele é esse mesmo, Por favor. Ratan Lal. É um senhor muito interessante. Em partes, o discurso dele lembra Anna Primavesi, em alguns momentos, assim, sabe? Meio que apaixonado pelo sol. Bom, vamos ver aqui algumas perguntas do pessoal que está conversando com a gente no chat do YouTube. Nós temos. Vou começar pelas duas perguntas que estão relacionadas ao último artigo que você trouxe, né? Esse de anteontem. Sim. A Raíssa Chaves pergunta: o artigo da Nature do Strasbourg, Estrasburgo, que é. ela escreveu, que tem sido matéria de jornais nos últimos dias, é ciência ou mágica? Né? Porque ele fala que a restauração tem que ser relativamente pequena, né? E o senhor Marcelo Imediato pergunta se o artigo publicado na Nature por Strasbourg e colaboradores, e que foi matéria do Globo e do Estadão, contradiz sua réplica ao artigo de Bastin e colaboradores de 2019 da Science ou corrobora a sua réplica? Tá, São as nossa. duas perguntas que estão relacionadas a esse artigo. Excelentes perguntas, Marina. Fico feliz de ter a oportunidade de discutir isso. A primeira resposta eu diria que. Olha, o artigo foi publicado ontem, eu não consegui ler ele todo para poder ter uma opinião bastante crítica. Mas esse artigo, ele representa um avanço muito grande, aí já respondendo a segunda pergunta também, em relação ao trabalho do Bastin. São dois grandes avanços. O primeiro, como eu mostrei para vocês, o trabalho do Bastin e colaboradores é tree planting, né? Plantio de árvores. O trabalho do Strasbourg e colaboradores já é sobre restauração de ecossistemas, né? Segundo avanço conceitual e metodológico também, é que esse trabalho que foi publicado ontem, ele não faz essas estimativas simplesmente assumindo um nível de corte de 10% de cobertura arbórea, que é o que o Bastin et al. Fizeram. Então, o que que eles fizeram? Olha a definição do Bastin et al. De floresta. Eles usam a definição de que qualquer ambiente que tem pelo menos 10% de cobertura arbórea é uma floresta. Então veja bem, gente, não faz o menor sentido isso. Se você for num cerrado aqui do lado, qualquer lugar que você for vai ter 10%. Então, segundo eles, é uma floresta. Então, isso você tem que ter mais de 10%. Não tem que plantar mais árvore. Esse trabalho do Strasbourg e de colaboradores, ele é mais amplo porque ele considera diferentes biomas. Se eu me recordo bem, eles consideram florestas, savanas, campos, áreas úmidas e áreas semiáridas. Então, é uma diversidade muito maior do que simplesmente o plantio de árvores e falar apenas em florestas. Então, eu acho que, em grande parte, está de acordo com a nossa ideia de que os ambientes abertos não devem ser alvo desse plantio de árvores. Tá? Uma resposta positiva. Eu acho que fiquei muito feliz na hora que eu vi esse artigo publicado ontem. Fiquei muito feliz porque agora é ele que tem que servir de guia. Tá? Eu não li todo para poder ser crítico. Eu vi que eles usaram um modelo que parece que é 30% melhor do que os modelos anteriores, modelo estatístico. Mas ainda assim, uma das coisas que eu queria ler com calma depois até perguntar para os autores é como é que eles sugerem que a gente faça a restauração desses ambientes abertos, porque a gente não sabe como que restaura ainda, né? O que eles fizeram é, olha, nós vamos, eles avaliaram três, foi uma abordagem multicritério, né? Avaliaram conservação da biodiversidade,
se eu não me engano, serviços ecossistêmicos e custo financeiro. Então, sobrepuseram essas três camadas e chegaram aos locais onde você consegue restaurar com menor custo e preservar maior biodiversidade. Mas como é que se restaura o cerrado? Como é que se restaura um campo? Como é que se restaura uma savana? Isso, claro que não foi o objetivo do artigo, mas é essa questão que a gente precisa começar a atacar agora. Então, a carência de estudos ainda é muito grande nesse sentido. Então, eu acho que o trabalho deles não é mágico, parece um trabalho muito bem feito, né? Conhecendo os autores, conhecendo a reputação da revista e de vários outros critérios, eu acho que foi um bom trabalho, né? Um excelente trabalho e que vai ajudar a guiar essa década da restauração. Mas a gente precisa explicar para os tomadores de decisão, os legisladores, que savanas e campos são ambientes diferentes de florestas. Então, pode até restaurar savanas, mas não é através do plantio de árvores apenas, tá? Eu acho que a gente precisa de ter diversas outras abordagens para restaurar savanas, que é um ambiente muito mais complexo. A gente tem que pensar no componente subterrâneo e a gente tem que pensar no componente solo, hidrologia, fogo e pastadores, e grandes mamíferos também. E, obviamente, as pessoas, né? Espero ter respondido. Não, acho que era isso mesmo, né? Bom, a outra aqui, a Flávia Serpa pergunta: quando vocês falam de plantio de árvores, seriam somente árvores nativas? Os sistemas agroflorestais não seriam também uma boa contribuição para reduzir os gases de efeito estufa? Excelente pergunta, Flávia. Quando eles falaram sobre plantio de árvores, não existiu nenhuma menção, nenhum critério determinado sobre quais são essas espécies de árvores que têm que ser plantadas. Na prática, a gente sabe muito bem o que que acontece: eucalipto e pinheiro. Ah, então é terrível. A gente sabe muito bem as consequências nefastas que existem. Então, você simplifica o ambiente, acaba com a biodiversidade, esgota o solo, tanto nutricionalmente como hidricamente, polui, porque aí vai ter que colocar fertilizante, então começa a ficar muito complicado. A ideia, óbvio, né, das pessoas que são mais conscientes disso, é de plantar florestas biodiversas. Mas isso não está detalhado nenhum daqueles documentos que eu mostrei para vocês lá no começo. Ah, então eles falam sobre plantio de árvores, e saiu um artigo recente agora falando: ah, nossas recomendações é o plantio de árvores nativas, né? Mas é uma recomendação. Que poder isso tem frente a uma máquina, né, grande aí de campanha de plantio de árvores? E o que que a gente tem hoje em dia no mercado para plantar? Né? E sobre os sistemas agroflorestais? Sobre os sistemas agroflorestais, eles são ótimos, desde que sejam feitos em ambientes onde eram florestas. Né? Não faz sentido fazer sistemas agroflorestais no meio do cerrado, igual muitas pessoas estão fazendo na Chapada dos Veadeiros, né? Mas qual que é o problema disso? Veja, Nina, até no nosso vocabulário, o nosso viés de floresta é muito grande, né? A gente tem desmatamento, a gente tem reflorestamento. Como que é essas palavras para o cerrado? Ressavanização, resserradização, né? Desserradização, não existem essas palavras. E o pior, existe até um processo que é chamado de savanização, que é quando a floresta degradada vira uma savana. Dá a ideia de que uma savana é algo pior do que uma floresta. E é um termo terrível. Nós estamos escrevendo um artigo sobre isso agora também, porque a mídia adora usar isso, mas é terrível. Semana passada saiu um artigo sobre isso, um artigo na Nature também. E aí, o The Guardian e a mídia toda ficou lá, savanização, savanização, e é um termo que é pejorativo, né, e subvalora as savanas, os cerrados, porque todo mundo entende, olha, o cerrado, a floresta amazônica virou um cerrado, mas não é isso que acontece. Quando a floresta é degradada, ela vira uma outra coisa, ela não vira um cerrado,
Ela pode virar uma coisa parecida com uma savana, mas ela não é um ambiente que tem a mesma composição de espécies, não tem a mesma funcionalidade e não tem a mesma história evolutiva, não tem as mesmas características de uma savana conservada. Então, agrofloresta é bom no lugar onde é floresta. E o agrocerrado pode ser bom onde tenham cerrados. Não sei. É verdade. No artigo do Strasburg, colaboradores, ele fala muito de restauração em áreas que foram convertidas para agricultura. Ele tem esse pedaço também no artigo. E talvez, né, é complicado o que você falou sobre os agricultores, o pensar, né, a justiça nesse sentido, a justiça climática nesse sentido também. Não dá para a gente plantar tudo porque a gente precisa alimentar as pessoas, né? Então, Exatamente, cara. É, não tem jeito, né, a gente mantendo né? a estrutura de floresta nos locais onde tem floresta para produzir alimentos, talvez seja uma coisa, com certeza, melhor do que a É, monocultura de qualquer coisa, de indiscutivelmente. qualquer coisa. É. Monocultura é um problema, né? Seríssimo. Bom, vamos para a nossa próxima pergunta aqui. Vamos lá. Gláucia Drummond pergunta: podemos dizer que as iniciativas de restauração de vegetação, de áreas degradadas, de ambientes abertos, não estão respeitando as fitofisionomias originais das áreas? Oi, Glaucia. Eu não sei exatamente, não acompanho, não sei todas as iniciativas que são realizadas, mas de forma geral, a resposta para essa pergunta é que sim, não estão respeitando, porque a maior parte dessas iniciativas, aí limitação minha, reconheço, né? As que eu conheço têm foco nas espécies lenhosas. Então, veja um ambiente como o cerrado, por exemplo. A cada espécie lenhosa que existe, existem, dependendo do local, entre 7, 5, 6 espécies que são herbáceas. Então, se a gente quer restaurar para a biodiversidade, a gente precisa restaurar o componente herbáceo, né? As gramíneas, as heliocauláceas, as tilidáceas, as ciperáceas, mas quase ninguém foca nesses grupos. Por quê? Porque é muito difícil de reproduzir, muito difícil de conseguir semente, muito difícil de plantar. E não é bonito, né? Você plantar um capim, é bonito plantar árvore, né? Então, de maneira geral, Glaucio, eu acho que o pessoal tem focado no componente arbóreo e existe uma dificuldade muito grande. Tanto é que nessa agenda que a gente propõe para restauração de ecossistemas abertos, a nossa proposta é que a gente comece a focar os estudos no componente herbáceo. Para a árvore, a gente sabe relativamente bem como germinar, como propagar e cultivar essas espécies, mas o componente herbáceo ainda é muito desconhecido. Então, se a gente vai restaurar a biodiversidade, a gente precisa pensar nas plantinhas pequenas que a gente não fica olhando para elas. A gente vai andando e pisando em cima, né? O Leonardo Torga pergunta: e agora, José? Aqui já tivemos uns que defendem o plantio de árvore e agora temos outra aprendizagem. Não cabe um debate de ideias? Ah, estou super aberto a isso. Qualquer pessoa que quiser conversar, inclusive o Bastan, eu mandei um e-mail para ele e falei: Bastan, vocês estão maluco com esse negócio de plantar? Vem aqui para eu te mostrar. Eu vou te levar na Serra do Cipó para você ver o que que tem lá. Ah, eu não posso ir, não. Eu tenho que diminuir minha pegada de carbono, então eu não quero viajar de avião. Falei: se um dia você estiver por aqui, por favor, me escreva que eu vou te levar lá. Então, eu não sou contra o plantio de árvores, não, tá? Quero deixar isso bastante claro. Sou contra o plantio de árvores onde elas vão causar malefícios. Então, por exemplo, a gente tem o Pacto da Mata Atlântica, que tem lá que vai plantar, se eu não me engano, são 12 milhões de hectares. Maravilhoso, tem que plantar, replantar árvore na Mata Atlântica mesmo. Conectar os fragmentos, aumentar a estrutura, fechar o dossel, sombrear as gramíneas invasoras. Isso é fantástico, é maravilhoso. Só não pode ficar plantando árvores onde elas não existiam antes. Então é importante que essa mensagem fique clara. Não é uma briga
como eu coloquei no último slide, entre o pessoal da savana e o pessoal da floresta. Tá? Vai além disso. A gente quer que as pessoas que trabalham com florestas entendam que os ecossistemas abertos têm suas particularidades, são diferentes. Então, a gente não pode simplesmente pegar essas lições, o que a gente conhece para ecologia de florestas, e transplantar automaticamente esse conhecimento para restaurar os ambientes abertos. Tá? Então, não sou contra o plantio de árvores de forma alguma, mas quero que ele seja feito nos locais adequados. Tá? Porque senão, Leonardo, vai extinguir as espécies dos ambientes abertos. E você não vai ter mais água para beber. Essa é a grande realidade. Se plantar árvore no cerrado inteiro, gente, nós vamos ter bacia hidrográfica mais não. Tá? Então aí vai morrer todo mundo de fome, de sede e de fome, porque a gente não vai ter nada para comer. Quem alimenta a agricultura do Brasil é o cerrado. Né? Então a gente precisa realmente proteger nossas bacias. E árvore nesses locais não vai proteger, vai piorar. Aqui, passando um pouquinho, além, saindo um pouquinho do plantar, nós temos dois comentários que acho que são importantes a gente endereçar também. O Helder Paiva fala Ah. muito bem, Fernando. É Obrigado, professor. realmente Parabéns ao professor Helder. importante lembrar que preservar. Evitaria o plantio de espécies inadequadas para um determinado ambiente. E a Juliana Lessa, em resposta também à pergunta da Gláucia, fala: em unidades de conservação, eu acho que estão respeitando sim as fitofisionomias, né? E Ah, é isso que que bom. está com a nossa live da semana passada, que foi sobre Rede Mais, né? Mas Então, esse raciocínio, né? A gente tem que preocupar com plantar, com restaurar, mas nós temos que preocupar também com conservar, com manter o que claro, a gente já tem, que é um discurso que a gente também precisa fazer. E está sendo exato. lembrado aqui a gente no chat. É, não são duas coisas mutuamente exclusivas, né? A gente tem que fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Uma boa e bela iniciativa é o que o pessoal tem feito lá na Chapada dos Veadeiros agora. O pessoal da UNB, do ICMBio, da Unicamp, tem agora trabalhado com a restauração do cerrado, dos campos rupestres lá, com foco nas plantas herbáceas. Então, eu também acabei entrando nesse projeto agora. E a ideia, então, é começar a focar nas plantas herbáceas mesmo, tá? Nossa, cada dia chega mais besouro aqui dentro, gente. Daqui a pouco a gente vai ter que terminar, não por falta de assunto, mas por invasão. É. Mas então, o comentário do Helder é muito pertinente. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que pensar antes de ficar plantando árvores é: por que que esses ecossistemas não têm árvores? Né? Não é porque foram degradados, é porque existem fatores bióticos e abióticos que limitam o crescimento de árvores nesses locais. Ou é o fogo, ou são grandes mamíferos, ou são condições do solo que impedem que as árvores se estabelecem lá. Então não tem nada a ver com degradação ambiental. Existe uma razão, né? Tenta plantar, então vamos falar com esse pessoal. Então vem aqui na Serra do Cipó. Pode trazer seus mudinhos de árvore e planta em cima do quartzito. Vamos ver o que que vai acontecer. Não vai dar certo, né? Mas isso a gente sabe porque a gente vai ao campo. Então, isso é uma limitação muito grande desses modelos matemáticos em escala global de pessoas que não têm vivência do campo. Então, quem vai para o campo sabe que esse negócio não vai funcionar, né? Olha, tem um monte de elogios, um monte de gente aqui falando. Excelente, muito bom. Renato Fernandes falou muito bom, Lele. Grande Olha, pesquisador e ótimo professor, parabéns. meu amigo Delta. Muita gente aqui elogiando. Ah, que bom. E realmente ótimo. A gente tenta não passar da nossa 1 hora, né, em respeito não só aos nossos interlocutores, mas também a quem está assistindo. Então, eu acho que eu vou fazer uma última pergunta. Normalmente eu pergunto às pessoas assim: qual que é seu sonho para o futuro, seus anseios? Mas hoje eu vou fazer a pergunta do
Rodrigo, que eu perdi ela aqui, só um minuto. Achei. Rodrigo Massara pergunta: obrigado, Lele. Excelente apresentação. Qual seria, na sua opinião, o maior desafio atual para restauração no contexto do antropoceno? E eu completo: e qual seria o seu sonho para pesquisa para a gente poder vencer esse desafio? Então, respondendo o Massara, eu acho que o maior desafio que existe é a gente conseguir implementar a restauração de uma forma que seja socialmente justa, ecologicamente correta e economicamente viável. Ou seja, transformar isso numa atividade que realmente vai ser sustentável nessa próxima década, né? E que ela realmente tenha capacidade de conciliar conservação da biodiversidade, assegurar os serviços ecossistêmicos e ainda assim conseguir fazer o sequestro de carbono. A gente pode, como sociedade, chegar a um ponto e falar: olha, a gente não quer conservar as plantas de savana, a gente chegou a um ponto que a gente precisa tirar carbono, senão a temperatura da Terra vai passar mais 5 graus para cima. Pode chegar num ponto desse. É uma opção, mas a gente tem que estar consciente. O meu sonho, Nina, seria de verdade se a gente conseguisse implementar essa agenda que eu mostrei ao final, onde a gente consiga de fato ter conhecimento biológico e ecológico sobre como conservar uma savana, como restaurar uma savana e um campo da mesma forma que a gente tem para a floresta. Que a gente tenha mais gente trabalhando nisso e que um dia, se você estiver dirigindo de carro, ao invés de você ver uma plantação de eucalipto, você veja uma fazenda de velósia de um lado e do outro lado uma fazenda de microlícia, onde você pode comprar uma mudinha para plantar, para dar para uma pessoa que você ama, uma pessoa que você gosta, e que essa fazenda seja uma fazenda onde você pode comprar semente para poder restaurar as suas áreas degradadas, seus capins. E sejam valorizados da mesma forma que as árvores. Não vamos esquecer dos pequenos e não vamos olhar só para cima, vamos olhar para baixo e lembrar de que tem muita coisa importante no Cerrado e que ele é tão importante quanto os outros biomas também, né? Não vamos achar que são só as florestas, não. Se a sociedade brasileira conseguir enxergar o Cerrado dessa forma, é o meu sonho e de mais umas 30 gerações para o futuro. Tá ótimo. Ótimo, eu acho que é isso mesmo, né? Eu faço coro, né, aos seus anseios, né? Fico aqui na torcida para que a gente consiga chegar lá, tanto enquanto sociedade, quanto em academia também, o científico, pensar popular, Isso. que a gente consiga chegar junto nesse seu sonho, né? Tomara, que é de muita gente também, não é só meu, não. Não, com certeza. Com certeza. Bom, Lele, de novo, muito, muito, muito obrigado. Foi muito bacana. Eu acho que a gente está fechando essa série de lives sobre mudanças climáticas e eu acho que a de hoje foi assim a cereja do bolo mesmo. Muito obrigada, né, pela sua participação, a sua disponibilidade de estar tá aí falando e sendo atacada ao mesmo tempo. É, tá bravo. Te dar um Mas abraço, Marina. Muito obrigado. Nossa, fiquei feliz demais, demais mesmo. mãe, muito bom mesmo. Agradeço a É. todo mundo também que participou. As perguntas enriqueceram muito a nossa discussão. Espero que vocês continuem participando nas próximas lives, né, trazendo as dúvidas. Isso é sempre muito bom. Então, agradeço a todos, né, ao Lele e a todo mundo que participou no chat também. Muito obrigada a todos. Você quer falar mais alguma coisa? Nossa, eu queria agradecer a todo mundo aí, foram perguntas excelentes. Eu fico tão feliz. Semana, há 3 dias atrás, eu estava tomando café da manhã e eu estava contando essa história que eu ia fazer essa live aqui. E falei: olha, gente, não dá para tomar, que eu estou morando num lugar onde tem algumas famílias juntas aqui, né, para a gente fugir da Covid. E conversando sobre isso, e aí o meu filho de 5 anos, o João, falou assim: uai, papai. É claro que não dá para poder ficar plantando árvore aqui, porque senão vai queimar
E aí vai morrer as árvores todas de novo. Falei, João, você falou uma coisa que a gente escreveu no artigo na Science, que as pessoas que têm doutorado não conseguem entender. Que alegria, ganhei meu dia com isso. Então, se os pequenos começarem a entender isso daí, entender um pouco mais que o fogo, os distúrbios são processos importantes para esse ecossistema, a gente já consegue mudar muita coisa no planeta. Tá muito legal, Marina. Fiquei muito feliz de participar dessa live, viu? Muito feliz mesmo. Nós Agradeço com também. Muito coração. obrigada. Bom, então eu vou encerrando. Dou boa noite a todos. Volto na minha conversa, por favor, clique no joinha, inscreva-se no canal. Existe umas contas matemáticas que eles fazem, e isso é importante de alguma forma. Os benditos algoritmos, né? Então a gente tem que. Então, por favor, inscrevam-se no canal. Sigam a gente também no Instagram, arroba Fundação Biodiversitas. Sem tio, sem cedilha. E semana que vem, voltamos novamente. Encontro vocês aqui no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal, com um assunto diferente agora. Saímos das mudanças climáticas e teremos surpresa na semana que vem. Muito obrigada e boa noite a todos.